avisei que aqui não é lugar pra meninas. Tá bem, agora vamos continuar nosso jogo. Você quer dizer começar? Porque até agora eu não vi jogo. O quê? Esse joguinho bobo tá uma palhaçada. E vocês? Fazem melhor? No esporte, nós homens somos sempre melhores. Então por que não jogam contra a gente? Seria covardia. Nem vou te criticar, tá de parabéns, parabéns.